que são comercializados dentro do nosso estado, eles estão sendo fiscalizados e analisados, e o resultado dessas análises está sendo remetido a um fiscal, e, portanto, caso haja alguma desconformidade, enfim, algum problema, esse lote, esse alimento vai ser autuado, a gente está trabalhando de uma maneira para preservar uma questão de saúde pública, para que o alimento esteja em condições de consumo para o consumidor. Análises de produtos de cerca de 150 empresas gaúchas são realizadas mensalmente no laboratório. Estamos de volta com as notícias internacionais. Estados Unidos e Rússia chegam ao acordo e estendem o cessar-fogo na Síria para a região de Alepo, uma das mais complicadas ali, né? Exatamente. O ditador Bashar al-Assad também aceitou interromper os bombardeios na área, que nos confrontos recentes entre exército e rebeldes tem sido a mais atingida. Desde o dia 22 de abril, quando os ataques foram retomados em Alepo, quase 300 pessoas, incluindo 57 crianças, morreram. O novo cessar-fogo deve começar a valer imediatamente. Para a Rússia, a dificuldade de manter a trégua é a atuação intensa de grupos terroristas na região. Estados Unidos, Rússia e o governo sírio já cumprem um cessar-fogo em outras regiões do país. Londres vai às urnas para escolher o próximo prefeito. O candidato trabalhista de centro-esquerda é filho de um motorista de ônibus paquistanês e é favorito na disputa. As pesquisas indicam até 16 pontos de vantagem em relação ao segundo colocado. Sadiq Khan é de família muçulmana, se formou em direito em uma universidade pequena e, antes de trabalhar na política, trabalhava com direitos humanos. O escolhido na votação vai ser apenas o terceiro prefeito da capital britânica. Até o ano 2000, cada distrito da cidade escolhia um representante. Agora é oficial, Donald Trump é o único republicano na disputa para a Casa Branca. O outro pré-candidato ainda na corrida, o governador de Ohio, John Kasich, anunciou ontem a desistência. Quem diria? A corrida republicana começou com 17 pré-candidatos e Trump era visto como uma piada. O desafio do bilionário agora será unir a legenda para que ele tenha chances contra a democrata Hillary Clinton, provável adversária nas eleições. Hoje o partido está rachado e alguns conservadores históricos declararam que preferem apoiar Hillary do que votar em Trump. Hora do esporte, Cadu Cortes, tudo bem? Tudo bem, Gabi Maier. Tudo certo. Boa tarde, sono, ficou acordado até tarde, Aldo, tudo bem? Boa tarde. Bem-vindo. Muito bem, vamos aos gols daqui a pouquinho. Teve eliminação, teve classificação do Galo. Daqui a pouquinho a gente fala dos gols da rodada. A gente começa com o nosso assunto olímpico, a tocha olímpica, que não para. Ontem viveu momentos especiais, vamos ver. A chama que desembarcou em Brasília é a dos Jogos Olímpicos, mas a festa também é dos atletas paralímpicos. Alain Fonteles e Natália Maiara, duas estrelas do paradesporto brasileiro, deixaram sua marca no histórico primeiro dia de revezamento da tocha olímpica Rio 2016. Natália Maiara é a maior tenista em cadeira de rodas do país, além de campeã do Aquece Rio, a atleta é atual campeã parapan-americana, tanto no individual como nas duplas. Alain Fonteles é um dos poucos atletas com deficiência no país que dispensa apresentações. O velocista chocou o mundo ao ultrapassar o favorito Oscar Pistorius na final dos 200 metros em Londres 2012. E para quem ainda pretende assistir ginástica, canoagem e remo, novos ingressos estão à venda. Toda quinta-feira, a partir de meio-dia, o comitê vai disponibilizar novas entradas para os Jogos Olímpicos para sessões já esgotadas e de diferentes esportes, após as confirmações dos assentos nas arenas que ainda estavam em obras. Legal aí, mais uma rodada da tocha olímpica. Aliás, tem um perfil da tocha olímpica, você seguir lá no Twitter, é @chamaolímpica, é como se fosse um perfil mesmo físico, vai contando em primeira pessoa por onde vai passando, agradecendo as pessoas, é bem legal. Hora dos gols aqui na Hora de Esporte, os gols da rodada, vamos ver. Liga dos Campeões da Europa, o Real Madrid se classificou para a final ao vencer o modorrento e sonolento time do Manchester City. Gareth Bale fez um golaço. A final será dia 28 de maio no estádio Giuseppe Meazza em Milão. Libertadores, o São Paulo fez prevalecer a vantagem da goleada por 4-0 no primeiro jogo contra o Toluca. No México, perdeu por 3-1. Fernando Uribe duas vezes
e Trivério marcaram para o Toluca. Michel Bastos descontou para o Tricolor. O adversário, nas quartas, será o Galo. E o Atlético venceu em casa. A boa equipe do Racing saiu na frente do placar com Carlos. Lisandro Lopes empatou de pênalti e Lucas Prato de cabeça sacramentou a classificação mineira. E mais tarde, mais de 40 mil corintianos compareceram ao Itaquerão. Mas quem fez 1-0 aos 4 minutos foi Nico Lopes. Luca empatou rapidinho no primeiro tempo. Santiago Romero fez 2-1 para os uruguaios. Aí o Corinthians ia ter que fazer 3. Pênalti para o Timão. André bateu? Não, André. Recuou, né? Aí aos 47, no frigir dos ovos, novo pênalti. E Marquinhos Gabriel foi para a bola, deixando tudo igual. Final, 2-2, fim de jogo. 2 gols fora de casa, vaga para o Nacional. Quinta eliminação, hein, do Corinthians no mata-mata. Realmente as coisas... O que tá tocando aí? É o hino do Nacional, junto? Deve ser, não sei. Que beleza, hein? Só para encerrar aqui, o técnico Dunga anunciou hoje os 23 jogadores que vão participar da Supercopa América. Já se sabia que Neymar teve que optar por conta de uma imposição do Barcelona entre Copa América e os Jogos Olímpicos. Não está nesta lista, assim como Paulo Henrique Ganso, que está na lista total dos 40, sem grandes surpresas aí para a seleção brasileira na próxima competição. Obrigado, Cadu. É isso aí, gente. Valeu. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau. Jornal Cultura, primeira edição. Fica por aqui. Uma ótima tarde para você. Agora tem JC Debate com a série Virei Mãe e Agora, que hoje fala sobre as emergências mais comuns que podem acontecer com os bebês. Uma boa tarde para você. A gente volta amanhã ao meio-dia. Até lá. De gaúchos vão pegar a estrada principalmente com destino ao interior do estado no Dia das Mães. Por isso que a Brigada Militar, junto com o Comando Rodoviário, Polícia Rodoviária Federal, Detran e Polícia Civil, realizam mais uma edição da Operação Viagem Segura. Nós, do Comando Rodoviário, a gente vai implementar quais ações? Primeiro, a atuação do radar para tentar inibir esses maus condutores. E, num segundo momento, a gente vai também realizar operações de abordagem em zonas conflagradas, em locais onde a gente sabe que existem esses tipos de problema que vão acabar gerando esses acidentes graves. A Operação Viagem Segura Dia das Mães tem início a 00h de sexta-feira e se estende até a meia-noite de domingo. Você que vai pegar a estrada, preste atenção a algumas orientações da Brigada Militar. Uma coisa que parece simples, mas que causa um transtorno grande é o step. Verifiquem chave de roda, triângulo, os freios, os pneus. Enfim, faça uma revisão básica geral no seu veículo antes de iniciar uma viagem. A gente consegue verificar com antecedência se vai chover ou não. E às vezes adiar em algumas horas a sua saída ou seu retorno vai salvar muitas vidas e vai poupar uma série de problemas. O trânsito, um cuidado a mais é um acidente a menos. Olá, boa tarde. Muito boa tarde. Moradores de rua fizeram hoje pela manhã um protesto em um dos principais acessos a Porto Alegre. O motivo é o atraso no repasse do aluguel social pela Prefeitura. A manifestação interrompeu o trânsito nas proximidades da rodoviária e muitas pessoas tiveram que completar a pé o trajeto para o local de trabalho ou estudo. Não eram mais do que 25 manifestantes, mas o bloqueio do trânsito atrapalhou milhares de pessoas que tentavam chegar a Porto Alegre pela Avenida da Legalidade hoje cedo. Dezenas desistiram de esperar e desceram dos ônibus. Eu tenho um trabalho para apresentar agora e eu não sei se meu ônibus não está trancado aqui, o outro, e eu vou chegar atrasada. Os manifestantes trancaram a Avenida Mauá pedindo a presença do DEMAB. Os antigos moradores de rua reclamam que o departamento não paga o aluguel social que os tirou da rua há pelo menos 5 meses. Eles não cumpriram lá na prefeitura pagar o aluguel. Eu estou aqui há mais de 8 anos aqui nessa cidade, em busca de emprego, em busca de uma boa melhoria, entendeu? Tenho dois filhos.
Na minha humildade, nós temos que voltar para as ruas, para o ABEG noturno. Com a negativa de desbloqueio da via, o batalhão de choque da Brigada Militar dispersou os manifestantes com gás lacrimogêneo. Eles estão querendo fazer uma coisa que a gente está super na paz, a gente só quer o aluguel social, só liberar, só uma resposta. Ninguém está fazendo nada para bagunçar. Aí vem jogar a bomba, eu estou grávida, como é que vai ficar? A Brigada e a EPTC cumprem um protocolo firmado depois de manifestações semelhantes. Tentando pela via negociada, né, pedindo a colaboração dos manifestantes, mas a partir da negativa foi acionado o Batalhão de Operações Especiais, que veio aqui até o local e fez a desinterdição da via. A diretora do DEMAB disse que dos 140 aluguéis sociais do programa Pop Rua da FASC, em torno de 40 tem problemas de documentação e o DEMAB não pode fazer os pagamentos. A FASC encontra muita dificuldade de achar, localizar, às vezes, mesmo eles estando em aluguel social, às vezes é complicado de localizar eles, de conseguir a documentação. Eles têm problema de documentação, às vezes eles têm problema de CPF. Eu já estou pegando todos os processos aqui, que são em torno de uns 40, 40 e poucos, e vamos em parceria, né, vou entrar em contato com a FASC, em parceria com eles, vamos tentar ajudar e ver como é que a gente consegue solucionar isso para que seja mais rápido resolvido e pago esses aluguéis.